Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria. E aqui a coisa tá indo, né? Você vê que avançou pouco aqui, mas também não passou tanto tempo assim, né? Entre o episódio passado e esse. A gente terminou o episódio passado ali meio que estabilizando a parte da manutenção, né? E aqui, ó, a galera já tá expandindo já aqui os horizontes, ó, o tanto de material que já foi largado aqui, né? Eu já botei para pegar esse restante aqui de areia, que tem aqui no chão aqui, eles têm duas passagens por aqui, né? Então tem essa passagem aqui, e aqui eles já estão despejando já, eu já coloquei para despejar material aqui para tapar esse buraco logo, ó. Inclusive não é para despejar areia aqui, né? Por que que vocês estão despejando areia aqui? Que tá acontecendo, que tá sendo despejada areia aqui, porque tá permitido despejar areia, que legal. Pronto, agora não tá mais, eles estão pegando areia dali e jogando aqui de volta, né, muito bom. Aí sim, inclusive essa torre aqui, não tem mais nada dela, não era nem pra essa torre, tá aqui, ó. A torre aqui tá inútil, tá vendo, tem coisa que vai ficando uns rabos pra trás, olha lá, só jogou areia aqui de volta. Eu preciso pegar essa areia aqui agora, mas depois eu pego, deixa aí. Depois eu pego, não tem problema não. Vamos lá, nesse episódio aqui temos que iniciar a produção de Eletrônicos 3, né, para dar continuidade na coisa toda aí. Eu tô com esse ganho de unit aí, porque a minha população já tá travada e eu tô vendendo mais bens domésticos, né? Meus bens domésticos aqui, acho que tá até entupida a entrada deles aqui. Não, já gastou tudo já. Então eu tô conseguindo consumir aqui todos os bens domésticos aqui que estão sendo produzidos aqui, ó. Acho que tá dando uma falhadinha agora, acho que é por causa de falta de madeira, tá? Porque deu ruim lá atrás, lá. Olha como é que tá aqui a produção de madeira agora. Porque esse cara sozinho aqui não deu conta de produzir as mudas, né? Pra replantar. E aí eu coloquei aqui um armazenadorzinho aqui de fertilizante 2 pra produzir 90 mudas, ó. A cada ano. Produzir 90 árvores. Aí eu acho que aí dá conta, né? Já estão plantando ali de volta ali. Mas isto posto, vamos direto pro que importa nesse episódio aqui, que é a produção... dos microchips. Já tá liberada aqui a construção. E a receita aqui ela é bem simples, né? Dessa bagaça aqui, né? Você pode copiar a receita inteira, né? Todas as receitas você pode colocar. E você pode copiar para toda a linha, desde que tenha o 12, né? Pode ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ué, não são 12? Ou eu tô maluco? 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso mesmo, 12. Que é um ano certinho para produzir, né, os 8 microchips. É um ano mesmo? Eu tô vacilando. Bom, enfim. Vamos pagar isso aqui. Paga. Dessa forma. Certo? Aqui já tá cheio já os wafers, né? São 4 wafers para cada um, né? Para começar. E depois todas as produções... segue-se de 2 em 2. Então aqui, ó, esse aqui já vai começar a produção. E aí os dois, eles vão sempre trabalhar junto, né? Toda vez que um trabalhar, a próxima vai trabalhar, tá vendo? Olha lá, ó. Pegou o material. Ih, já faltou teraflops já aqui pra essa brincadeira aqui. E tudo isso vai ser finalizado aqui, ó. Vamos trazer pra uma unidade de armazenamento grande. Precisa ser a grande? Não precisa, mas eu vou colocar. Aqui, ó. Entrega rápida. Cada vez vai passar o próximo nível, né? Olha lá, ó. Entregou e aí já vai pro próximo nível. Vamos aumentar um pouco a prioridade. Putz, pior que não tem jeito, né? Esses teraflops aí... vai peça de construção 4 pra disponibilizar mais teraflops. Eu vou disponibilizar mais. Vamos lá, vamos construir mais. Porque não vai dar ruim. Já tá no limitão já. Vai quanto? 100. Dá pra fazer mais 4. Copia esses 4 aqui. E cola aqui. Isso aqui não era o ideal, mas eu vou ter que fazer, que senão vai me atrapalhar demais. Dessa forma. Que isso resolve, né? O problema. Aumentei mais 50% a minha produção atual. Já produziu algum? Ainda não. Depois eu construo o restante aqui, ó. Essa outra lateral aqui eu faço depois. Por enquanto acho que tá bom. Ó, foi pra 96 teraflops. Acho que agora resolve, né? Já vai chegar o último aqui agora, ó. A última fase. Vê aqui, ó. Começou a produção dos microchips, certo? Então aqui, manter vazio. Microchips. Manter vazio, beleza. Fase 1 completa. Agora vamos gastar esses microchips. Aonde que eu vou gastar isso? Mano, eles ainda estão jogando. Eu não mandei despejar. Não tá despejando areia. Por que que eles estão trazendo pra cá de volta isso aqui? Essa torre aqui tá permitindo areia. E essa torre aqui também já não tem mais ninguém trabalhando nela. Vou tirar todos os despejos daqui. Que essa torre depois vai acabar usando ela. Mas eles ainda estavam soltando material aqui, ó. Que merda. Esse daqui, ó. A torre deles tá lá do outro lado. Ó. Por isso que eu gosto de fazer a torre perto do local onde eles vão trabalhar. Que aí não dá essas confusões. Deixa eu ver se eu consigo pegar essa área aqui e puxar pra cá, ó. E aí aqui eu consigo escavar essa bagaça aqui agora de volta, porque tem areia aqui. É 3 de altura, né? Assim. Isso aqui cancela e cancela isso aqui também. Depois eu ponho de volta. Agora estão indo na areia pro lugar certo, beleza. Agora vamos trabalhar com esses microchips. Então, é muito melhor você levar os microchips da onde eles estão para onde está sendo produzido seu eletrônico 2, que no meu caso é aqui, ó. No meu caso é aqui. Tá meio vazio aqui, mas a produção não tá parando. É porque o buffer tá aqui, ó. Que tá indo para as peças de construção. Mas eu posso fazer aqui a produção, ó. A receita... Deixa eu dar uma olhada aqui. Ela... produz 3. Vamos pensar aqui. Então 3 eu tô produzindo... Vou produzir 18 lá, né? No final da produção vão ser 18. Mas depois isso aqui vai pra montadora robótica 2... Então, 3 vai dar conta. 3 vai conseguir consumir 18. Eu vou botar esse cabra aqui, ó. 1, 2, 3. Já vão produzir por aqui mesmo, ó. Não, peraí que tem que trazer os chips pra cá, né? Já ia fazer caquinha, já. Vamos fazer uma unidade pequena aqui de armazenamento. Ela pode ficar aqui, sem problemas. Ela vai puxar microchips. Pode manter cheio. E paga a entrega. Aí eu vou disponibilizar através, é claro, de elevadores, né? Um elevadorzinho plano para você e mais um elevador plano para você com 2 de altura. Agora sim, essas fábricas vêm para... E aqui a gente só copia e cola, né? 1, 2, 3. E aqui 1, 2, 3. Isso aqui é tudo invertido. É tudo invertido. Pronto, aí esteirinha, você entregando os microchips pra cá. Esse aqui tá invertido. Eu inverti esses aqui também. Esses aqui estavam certo. Esteirinha. Agora sim. Daqui pra cá, daqui pra cá e daqui pra cá. E esse aqui tá invertido? Eu inverti também. Ah, Marcelo, tá bem, hein? Tá sabendo legal. Aqui pra cá, pra cá e pra cá. Qual que vai ser a receita dessa brincadeira aqui? Microchips. Eletrônicos. Seriam 6, mas depois vai pra... Ela vai pra montadora 2. Apagar. E aí tudo isso vai ser armazenado... Vamos colocar armazenador grande, sim. Depois eu vou usar isso aqui ainda em manutenção 3, né? Aqui. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Paga. Pode apagar tudo. Pode apagar tudo. Quando o unit dá essa baixada aqui... É porque... Como eu tenho muito unit, vamos parar de vender comida? Né, que eu tô o tempo inteiro selecionado aqui, é o crescimento 3, tá? Mas é, ele só funciona quando tem espaço pra população. Antigamente ele funcionava direto e o assentamento extrapolava, né? Mas eles tiraram essa mecânica do jogo. Não, muita comida tem que ficar ligado, né? Tá certo. Pra gastar o unit. Tá certo, tudo que tem pra gastar aqui já tá ligado. Decreto industrial, a gente podia colocar uma redução de manutenção, né? Economia de água. Vamos gastar um pouco desse unit. Tem que ficar de olho ali. Quando chegar nos 200, eu tiro algum ali. A minha produção aqui de hastes, tá? Ela é 3 hastes por mês, né? Mas só que aí, o que eu fiz? Eu deixei gastando 2 lá no reator principal e 1 no reator da Judite. Ó, já fizeram a primeira entrada aqui, ó. Isso aqui vai demorar pra cacete. Ah, isso vai longe. Fora o tanto de montanha que vai cair lá de cima quando eles chegarem aqui, ó. Isso aqui vai longe, vai longe. Eu até poderia, sei lá, começar a alisar essa área aqui, ó. Removendo essa parte da montanha aqui de cima aqui pra diminuir o impacto nessas escavadeiras aqui, ó. Mesmo pagando lá por manutenção e água, meu unit ainda tá positivo. Tá, vamos continuar aqui. O negócio é aqui, né? O que tá faltando aqui? A entrega dos eletrônicos. Vamos colocar só um caminhãozinho aqui. Só para ele trabalhar. Já tá cheio aqui? Não tem problema. né, que esse, é melhor que essa rota seja atribuída de maneira fixa, essa daqui. E aqui vai ser Eletrônicos 3. Certo, aí com Eletrônicos 3 em mãos, podemos voltar à pesquisa. Cadê? Aqui a pesquisa que inclusive está pausada. Pausa a pesquisa. Ah, esse cara aqui tá do lado errado. Esse cara vem pra cá. E agora sim, dessa forma. Esse aqui sai fora, né? E essa esteirinha aqui também. Sai fora. Construção rápida. Aí pra manter esses dois funcionando, um desses aqui tinha que estar boostado, né? 12, cada um desse aqui consome 6, tá certo? Esse aqui 12. Ah, não, tá certo. Esse aqui tem que estar com o boost. Esse aqui tem que estar com o boost. Deixa eu ver se já começou a produção, que eu preciso produzir 20 pra mudar a pesquisa lá. Ah, começou. Já tá trabalhando. Já tem 12, inclusive. Agora tem 18. Beleza, os chips já chegaram. Quantos chips tem lá já? Microchips, né? Aqui já tem 52. Perfeito. E tá dando uma falhadinha aqui, mas não tem problema não. Já já nós vamos ter nossos próprios servidores. Esse episódio aqui é dedicado para os Eletrônicos 3 e vamos ver... Ah, a pesquisa não vai dar tempo, né? Não tem como. Deixa eu até já mudar aqui. Porque vai ser o seguinte, a pesquisa aqui agora. Vai, deixa eu terminar logo essa reciclagem de CO2. Cancela esse aqui. E aí nós vamos... Ó, já terminou, já fez já. Então eu posso agora pesquisar o Data Center, né? Que eu precisava produzir 20 Eletrônico 3. Então vamos adicionar na fila. E depois já vou para a montadora robotizada 2. Adicionar a fila. E aí a gente já finaliza liberando o gerador ali a vapor superaquecido, né? E o reator aqui rápido aqui, ó. Pimba. E aí já libera o último reator. A gente poder processar aquele lixo lá. Ih, rapaz, isso aqui tá quase cheio já, hein? Eu provavelmente vou ter que mudar isso daqui. Depois que tapar todo esse buraco, provavelmente eu vou ter que mudar ele pra cá, ó. Toda aquela área eu vou mudar pra cá. E a gente já vai limpando essa montanha aqui pra diminuir o impacto nessas escavadeiras. Porque quando elas começarem a descer aqui, essa montanha toda vai cair pra cima das escavadeiras. Será que vale a pena uma rampa, mano? Até onde esses caras conseguem descer aqui a extração do cobre? Até onde vai o cobre? É, ele praticamente só vai até mais 2 de distância. Deixa assim. Olha, a minha malha de distribuição foi pouco ocupado. Caramba! Agora eu fiquei impressionado, só que o meu combustível está acabando. Qual é o motivo? Como é que tá aqui a produção? Ok. É, aqui... Eita, tem que diminuir isso aqui, senão vai faltar lá. Ah, não, não tá faltando, então deixa. Ele tá dividindo a produção. Tá indo pra lá e pra cá. Tem aqui? Tem. Tem 22. Bom, beleza, tá saindo. É... Normalmente isso trava por excesso de água ácida. Deixa eu dar uma pausa aqui, ó, pra consumir essa água ácida. Eu tenho que fazer esse negócio de água ácida aqui pra ele mesmo, né? Tem que fazer uma produção separada. Ó, os armazenamentos de areia estão todos cheios, perfeito. Ok, ó. Eletrônicos 3 tá saindo. Então isso aqui é manter vazio, né? Eles vão começar a trazer pra cá e a pesquisa... Ah, já voltou a pesquisa, já tô vacilando aqui, ó. Já tem material, já. E aí... É, não tem não, na verdade. Eles vão trazer pra cá ainda. Ninguém tá indo lá pegar? Qual que é a situação? 126. Ninguém disponível pra fazer esse meio de campo. Ah, minha malha foi pra estável, pô. Então tem. Eu não preciso mexer em nada. Caramba, até que enfim, mano. Voltou pro estável. Isso é por causa dos caminhãozinhos que eu fui liberando, né? Liberei os caminhãozinhos. Agora as entregas, a maioria estão automáticas. É claro que tem muita entrega ainda avulsa. Mas acredito que está estabilizada a minha malha de entregas realmente. Ó, eu tô pegando carvão já aqui, ó. Específico do local, ó. Parei de pegar o carvão aqui da montanha. Porque já tava muito zoado já isso aqui, né? Já tava pegando muita pedra e pouco carvão. E aí diminuiu muito a quantidade de carvão, mas eles já estão já resolvendo aqui, ó. Já tá voltando ao normal já a minha produtividade de carvão. Certo. Malha voltou para ocupado. Ocupado é ok. Ah, entregaram, ó. Entregaram. Então agora eu voltei a pesquisar. Putz, mano. Aleluia. É... E o pior não é nem isso. O pior é que enquanto não tiver o material, eu não consigo expandir, né? Enquanto eu não tiver a pesquisa do Data Center, eu não vou conseguir expandir. Eu preciso do Data Center, não tem jeito. Eu já vou começar a preparar. Ó, como já ocupou mais da metade desse buraco aqui, isso aqui tá muito rápido, né? Essas escavadeiras aqui, elas fazem um arrebento. Eu vou já começar a me movimentar. Vou pensar aqui. Pra levar o excedente desse material pra cá agora. Vou começar a trazer pra cá, pra essa área. Disponibilizar aqui uma área de 6, né? 6 aqui, ó, e encher esse pedaço aqui. E aí eu posso ajudar essas escavadeiras removendo essa parte superior. Posso fazer minha parte. Só que primeiro vamos ter que mudar algumas coisas aqui. Vou tirar esse pedaço dessa esteira aqui, daqui até certo. E aí eu vou puxar em linha reta e ele vai chegar ali, ó. Naquele pedaço. Só que por enquanto tá tudo cheio, né? Então eu posso simplesmente só deletar aonde ele encaixa aqui. Dessa forma. Vamos ajeitar essa saída aqui, que ela foi feita completamente à moda caralha, né? Essa aqui foi paga aqui. E aí vamos ter uma ponte. Acho que eu vou botar até duas, viu? Ó, terminou a pesquisa. Tá acontecendo. Essa ponte... Ih, rapaz. É sério? Aqui tá bom. Aqui pra mim tá bom. Pega rápida. Então eles vão ter que dar a volta nessa ponte aqui, ó. Tem que dar esse rolê. E aqui não vai embora em linha reta. Desce por aqui, depois sobe de volta. Aqui, aqui. Aí aqui já pode ir tranquilão, já encaixar aqui. Pronto. Pra mexer já com forças desconhecidas. Aqui nós vamos ter... outra torre, né? Aqui eu preciso de outra torre, não tem jeito. Senão vai bagunçar tudo. Vamos colocar ela no local onde ela não me atrapalhe. Tipo aqui assim, ó. Pega rápida. Editar área. Eu quero que ela trabalhe no limite dessa aqui. Eu vou ter que colocar outra só pra despejar ali, né? Bom, como aqui vai ser despejo, eu não vou precisar do separador de minério. A única coisa que eu preciso aqui seria essa torre aqui, ó. Mais uma torre só para despejo só. Vamos pagar. E aí eu vou editar a área dela. E essa daqui, ela vai pegar isso aqui. Ó. Ela vai pegar essa área aqui. Ela é só para despejo de qualquer coisa. Dessa forma. E aí aqui a gente não precisa do separador de minério. Porque é só para despejar. Aí esta torre aqui, ela... Eita, minha eletricidade falhou. O que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu? Radiação. Eu não sei o que aconteceu. É, então, galera, no final das coisas eu descobri o que aconteceu aqui, mas eu já tô com 2.500 e pouco morto já. Era aqui, ó. Não tava escoando o descarte líquido. Por algum motivo, o cara que tava aqui morreu e parou de escoar. Aí quebrou as pernas, né? Vou ter que pausar o Frank. Como é que o Frank tá aqui? Vou ter que pausar ele, não tem jeito não. O Frank é sempre o primeiro a ir pro espaço aqui na brincadeira. Tchau, Frank. Ih, rapaz, acabei despausando alguém. O caminhão entrou na rodada aqui sem querer. E esse aqui eu tenho que despausar de volta aí. Deixa o Frank quietinho aí. E agora a população tem que... E tá morrendo gente ainda. Que é da radiação ainda, tá? Os resquícios da radiação. Mesmo assim ainda tá... Bom, acho que tá todo mundo trabalhando aqui, né? É, essa área aqui é a área importante. O outro reator ali também tá trabalhando. Tá, agora o impulso já tá sendo pago, né? Só que agora eu tenho que dar uma segurada aqui nos decretos industrial que eu fiz. Esses aqui estão ok... Mantém o da saúde? Mantém o da saúde, vai que dá zica aí. Mas eu acho que a população já volta... Mano, caiu pela metade minha população. Nossa senhora. Quer ver que veio uma gripe agora? Não, sem gripe, só radiação. Que doideira, que doideira. Vamos ver se vai subir. Aí, voltou a subir, ó. Mais dois. Vai ter que esperar estabilizar de novo. Mano, morreu muita gente. Mas morreu muita gente. Vamos lá, o que eu tava fazendo aqui? Aí, subiu 11 agora. Pior que quanto menos gente tem, mais devagar sobe, né? Mas não tem jeito, tem o que fazer, tem que deixar subir aí. Eu tive até que pagar aqui, ó, um impulso da manutenção 2, porque senão a manutenção ia parar. Tem material, mas não tinha gente. Acho que eu já posso até remover esses impulsos aqui, né? Bom, eu tenho um unit sobrando, deixa aí. Depois que coisa eu tiro. Agora a pegada é com esses caras aqui, ó. Eu vou deixar aqui, com o caminhão preso ali atrás. Eu ainda tenho 2 disponíveis, eu vou tirar mais 2 daqui, vou deixar só 3. E vou deixar 3 caminhões aqui também. E aí esse excedente aí, eu vou mandar pra cá, ó. Esses caras aqui vão iniciar esse processo de limpeza aqui em cima. São vocês 4 e vocês 4. Vou colocar até 6 aqui, ó. E aqui nós vamos começar o processo já de limpeza. Vou começar tirando essa terra aqui, ó. Só que eu tenho que botar o seguinte, né? Eu tenho que avisar pra essa torre aqui. Que eu nem posso tirar a área dela. Tem que avisar pra essa torre que ela só despeja nessa torre aqui. Eles vão lá pros cafundó. E aqui, né? Primeiro vamos alisar. É aqui. Ainda sobrou espaço ainda. É aqui, e aqui é a mesma coisa. E aí sem intercalar aqui as 2 escavações. Cadê os tratorzão? A população tá subindo. Tá ok. É, deu uma ziquinha aqui, né? Se eu não tivesse como tirar a população do Frank, tava lascado. Essa descida vai ser demorada. Meu amigo, o caminhão ficou preso aqui atrás. Dá uma rebocada nele. Bom, a pesquisa do Data Center tá sendo feita. Pra mim é o que importa nesse episódio aqui. Tá produzindo microchips. Eu construí aqui o armazenamento 3, né? Agora que eu vi. Tava parada aqui a pesquisa porque não tá com prioridade alta. Vou estar aplicando prioridade máxima. Vamos ver se até o final desse episódio eu regularizo de novo minha população e libero o Frank outra vez. As pessoas se perguntam por que que eu não uso o compactador, tá? Porque o compactador é só para aumentar a quantidade de espaço, tá, disponível. Ele não muda a receita. Quer ver? Deixa eu pegar aqui um exemplo aqui para vocês. Será que mudou agora e eu tô comendo bola? Deixa eu ver. Se eu estiver comendo bola, eu mudo. Ó, por exemplo aqui, ó. Tá vendo? Ele consome 144 recicláveis e do reciclável compactado, né, prensado, ele consome 48. Só que o compactador, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. O compactador, a receita dele, ó, é 144 por 48. Então eu só vou estar empregando mais gente, gastando mais eletricidade, gastando mais área, gastando mais recurso, gastando mais tudo, só para aumentar o espaço de armazenamento. Se for para aumentar o espaço de armazenamento, eu coloco mais armazenadores, né? Não faz sentido. Essa receita do compactado, ela deveria ser mais eficiente, tá? Deveria ser mais, sei lá, 10, 20% vai mais eficiente. Já valeria a pena já, mas só por questão de espaço, não vejo motivo, tá? Vai ter que construir compactadores pra, sabe, pra mim realmente não faz sentido. Por isso que eu não compacto lixo, não compacto... O lixo é a mesma coisa, né? Aqui, ó, receita do lixo, ó. Tá vendo? Ó, 72 vai pra 24. Esse cara aqui, ele consome... Aqui, ó, 48, ó. Mesma receita, ó, 144, 48. Ou seja, duas produções de compactação de lixo, né? Para essa daqui. Esse aqui, ele ainda vai economizar gás, né? Não vai economizar também não, a mesma coisa. A receita é a mesma. Tá vendo? Ó, 48 de resíduo prensado. Então, por isso que eu não compacto, tá? Para quem tinha dúvida, é porque que eu não uso essa ferramenta no jogo. É só, a compactação é só para aumentar espaço de armazenamento. Para você economizar espaço de armazenamento. Olha, eles já começaram aqui já, ó. O trampo já tá sendo feito, tá vendo? Eles já despejam direto aqui, ó. Não precisa do separador para fazer despejo. Se eu proibir a terra aqui, eles despejam... Vamos ver, eu vou proibir a terra aqui só para ver o que acontece, ó. Porque aí seria uma maneira de separar o material sem o... Ó, vamos ver, ó. Ele tá com 30 de terra aqui e eu proibi... Não, foi embora, tá vendo? Ele foi levar para outro lugar. Não, foi reabastecer. Deixa eu ver. É, ele despeja tudo, viu? É que esse aqui tá permitido terra, né? Vamos tirar a terra desse aqui também, vamos ver o que acontece. Fiquei curioso agora pra saber se eles separam por despejo. Ó, esse aqui vai misturar, ó. Já tá misturado, já vamos ver o que ele vai fazer. Esse aqui também tá misturado, né? Tá indo abastecer. Ó, esse aqui tá abastecido e tá com terra e rocha na caçamba dele. Vamos ver o que ele vai aprontar. Ah, tá vendo? Eles vão pro... Eles ignoram a rota de saída, né? Porque tem uma rota específica aqui, ó. Nossa, ele vai dar essa volta toda. Não, não vai não. Volta pra cá que eu vou liberar de novo a terra aqui pra vocês. Calma. Não, ele vai dar esse rolezão todo. Libera a terra aqui de volta. Aqui e aqui, né? E você volta pra cá, meu filho. Senão você vai quebrar minhas pernas. Pronto, aí vai refazer a rota dele. Esse aqui também acho que ele tá indo pra lá. Tem que mudar. Olha a zica que eu armei pra minha cabeça. Vamos ver se ele vai mudar de novo, ó. Aí, agora sim, tá vendo? Às vezes você quer adiantar seu lado e você acaba atrasando ele mais ainda. Por que aqui eu já não tinha que descer na diagonal, não? Eu aliso tudo isso aqui em linha reta. Depois daqui pra frente eu já começo a descida. É que vai me atrapalhar se eu descer aqui, né? Não, deixa do jeito que eu coloquei. Tá ótimo assim. Pode continuar assim que tá indo bem. A população tá voltando. Tomei uma paulada na população. Como é que tá aqui? Ainda tem aço e ainda tem ferro. Tá tranquilo. Você tá doido. Só que parou a produção de microchips, né? Parou o microchip, mas parou o eletrônico 3? Parou. Tem que deixar a população voltar, tá? Não tem o que fazer. Aqui nem adianta eu ficar mudando prioridades de população. É besteira, tá? Deixa só a população ir voltando. Tá voltando bastante. 38 por mês é bastante coisa. É dado mais de quase 500 pessoas por ano. Já voltou pra 4K já de novo. É quanto mais população você tem, mais rápido ela se reproduz, né? A areia voltou a embalar tudo, beleza? Numa dessa, você não consegue retomar não, viu? Uma dessa dá ruim, ruim feio, feio, feio. Eu já tomei muito GG já no Capitão da Indústria. Nossa, mano. Nossa, às vezes eu vejo bastante gente colocar nos comentários: ah, minha manutenção acabou e eu não consegui voltar. Então, galera, isso é uma coisa que você vai aprendendo com o tempo, sabe? Como resolver quando acontece isso de maneira inesperada. Sabe, o reator explodir de maneira inesperada, acabar a manutenção, a comida acaba. Apesar que a comida você trabalha só com... Só quem come, né? Todos comem. Mas o importante é que você alimente pelo menos o suficiente para trabalhar. Né? Isso que é o mais importante. Inclusive, eu tenho lá uma live que eu fiz lá no Very Hard, né? Antes dessa atualização, que deu para demonstrar isso bem, né? Que eu estabilizei a base só mantendo alimentado quem trabalhava. Funcionou até que legal. Só que jogar no Very Hard nesse jogo aqui uma série, mano, ninguém vai ter saco de assistir, não. E eu não vou ter saco de jogar, porque eu vou gravar 3 horas pra fazer um episódio. Aí não dá, né? Aí não dá. Quando chega nessa parte de ficar chato assim pra gravar, geralmente eu abandono. Olha, já fizeram a primeira curvinha aqui, ó. Então, nesse episódio, eles já avançaram bem. Olha lá. Só que é o seguinte, quanto mais descer, mais rocha vai ter pra cair, né? Por isso que eu tô já puxando por aqui por cima pra dar uma ajuda pra eles, ó. Essa é a ideia dessa puxada aqui. Porque quando eles começarem a remover aqui, mano, vai cair lá de cima, ó. Olha a distância. Ó, já começou a subir 44 de população por mês. Isso é bom. O unit tá estabilizadinho. Ainda bem que os meus buffers estavam praticamente cheios, né? Também outra parte importante aí, manter os buffers cheios pra... Aí vocês perguntam, ah, Marcelo, você faz muito buffer. Então, esse é o motivo, tá? O buffer, ele te dá um tempo pra você resolver problemas inesperados. É claro, se é problema, é inesperado, né? Mas ele te dá esse tempo, esse meio de campo aí pra você poder... E reestabilizar sua população, porque quando é radiação, vocês viram, né? A população como vai. Coisa de 2, 3 meses, morre 1000 pessoas. É muito forte o impacto da radiação. Ó, eu posso manter o Frank pausado inteiro. Enquanto esses caras aqui tiver produto, mas ainda tem o outro buffer na frente. Que é esses caras aqui, ó, tá vendo? Essa é a importância dos buffers, ó. Tá vendo? Tem mais esse aqui, buffer de aço e ferro. Então tá bem tranquilo. O Frank continua pausado. E eu só despauso o Frank agora quando minha população chegar no talo de novo. Tá vendo? Só tem 76 agora trabalhadores insuficientes e cada vez diminui bastante. Ainda bem que eu tinha um unit armazenado, né? Também. Eu acredito que eu já posso remover esse impulso aqui, ó. Seria legal só se tivesse continuado a pesquisa dos data center, né? Mas infelizmente eu não posso acelerar coisas que não são primordiais, né? Eu tenho que manter acelerado coisas que são primordiais. Então isso aqui, voltar a produzir, vai depender... Da população retornar mesmo, não tem jeito. Ó, aqui, ó, já dá pra perceber aqui que tem mais areia pra baixo aqui, né? Então, ao invés de eu continuar escavando em linha reta aqui, vamos remover essa área de escavação. E aí vamos descer. Pera aí que tá errado isso aqui. Aqui, ó. Descer mais um de altura. Até aqui, mais ou menos. E assim a gente vai pegando toda a areia que tem disponível aqui. Eu vou ter que levar esses caras pra pegar areia lá do outro lado ainda, viu? Aqui, ó. Pegar areia daqui. Então eu vou colocar pra escavar essa montanha aqui. Provavelmente a gente já vai aterrando essa área aqui, que eu já tinha começado, né? Mas depois eu parei. E aí eu vou removendo toda essa faixa de areia aqui, ó. Tem bastante areia aqui, viu? Dá pra ver aqui, ó. Que tem bastante, ó. Olha lá, ó. Aqui tem pelo menos 6 de altura de areia aqui, ó. É muita areia que tem nesse pedaço. Fora a areia que ainda tem lá, né? Aqui, ó. E tem mais areia aqui atrás, mas essa aqui tá longe demais, né? Tem quartzo no mapa, né? Já vimos que tem quartzo no mapa aqui na parte de trás, mas pouco importa. É melhor utilizar a mina de quartzo mesmo que tem no mundo. Só que ela é paga, né? Esse quartzo aqui é de graça, mas pra chegar nele eu teria que aterrar muita coisa ainda. E aí dá pra processar todo esse quartzo aqui em areia. Ó, já começou a liberar trabalhadores já aqui, ó. É um bom sinal. Quer dizer que já está perto de liberar trabalhadores na produção dos chips. Aqui, acho que no próximo mês já começa a gente trabalhar aqui, ó. Gente, né, na verdade, a trabalhar aqui. Rapaz, mas foi uma paulada. A população caiu pra metade. Aí, ó, tá vendo? Pronto, gente, aí... E aí o próximo mês já retorna. E aí eu espero chegar na população máxima e libero o Frank. Bom, é isso. Reestabilizamos. E aí a pesquisa já vai voltar, né? Eu tava pensando... eu acho que eu vou voltar já no próximo episódio quando terminar a pesquisa do Data Center, tá? Pra gente não ficar perdendo muito tempo, não. Vai demorar um pouquinho isso aqui. Nesse episódio eu só consegui pesquisar metade porque boa parte do tempo ficou parado, né? Mas também perdi metade da população, quase fui pro saco. Vou voltar no próximo episódio já pra gente fazer a parte do Data Center, beleza? A gente se vê lá. Valeu. Falou. Inclusive eu preciso ir atrás do ouro, né? Eu preciso começar a processar meu próprio ouro. Eu tenho que entrar por aqui, ó, nessa ilha. Derruba esse pedaço aqui, que ainda tem todo esse ferro pra pegar, né? Fora esse ferro que eu tô removendo daqui. Depois vou remover ele daqui também, que é muito mais perto do Frank, né? Só que eu queria realmente pegar um ferro que tava um pouco mais pra trás, lá ele, pra já ir adiantando. Porque de qualquer maneira eu ia ter que pegar, então tá tranquilo. Certo, finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Estamos reestabilizados aí, já voltou. Só voltar essa população toda de novo, eu libero o Frank. O Unit tá ok, manutenção tá ok. Tá no ok aqui as produções de vapor, tá tudo certo. Finalizar por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu!